Olá, sejam todos bem-vindos ao programa Piquete, a terceira edição. Meu nome é William Vinícius, sou estudante de jornalismo da UFG e agora a gente começa a terceira edição, dia 30 de outubro. Sejam todos bem-vindos. Lembrando que esse programa surge na pandemia com o intuito de nos reinventarmos enquanto pessoas para voltar para um mundo totalmente diferente daquele que a gente deixou para trás, né? E para começar o programa de hoje, a gente fala sobre uma notícia que tem diretamente ligada à eleição a prefeito em Goiânia. O candidato Maguito Vilela, do MDB, contraiu o Covid-19, estava internado em Goiânia, foi transferido para São Paulo, teve uma melhora no quadro, mas hoje teve uma recaída e foi entubado. Então a situação dele é crítica. A gente aqui manda todos bons sentimentos para a família, esperando que ele Esperamos que ele fique fique bem. bem, que nada E vai conversa com acontecer, Deus que que ele ele fique retorne bem. para essa campanha. E é isso, a gente espera. A gente manda os sentimentos para a família e para ele. Bom, essa notícia é triste, mas vamos dar continuidade ao nosso jornal, né? E hoje a gente vai começar com o João Pedro, do Quatro Cinema com o João Pedro, que depois de 8 meses voltou ao cinema. João, conta um pouco pra gente como é que foi essa experiência de voltar. Boa tarde. Boa tarde, meus caros cinéfilos. Tudo bem com vocês? Eu sou João Pedro. Pedro, Bem-vindo de bem-vindo de volta volta ao ao nosso quadro Quatro programa, Cinema com João Pedro. E Pedro. como o William bem disse, depois de 8 meses sofridos, eu finalmente voltei aos cinemas. Eu consegui ir nos cinemas em Aparecida de Goiânia. E a minha ida lá foi, tipo, tranquila. Eu pensei que ia ser, tipo, bem mais. Não perigosa, mas tipo assim, mais arriscada, mas não, foi tranquilo. Tipo, o método que o cinema usou para distanciar os assentos, no negócio do ar-condicionado, ajudou bastante a, tipo assim, ter um número até favorável de pessoas dentro da sala. Acho que, tipo assim, tinha mais ou menos um terço de pessoas na sala, né? E foi uma experiência muito agradável e me lembrou bastante o sentimento de falta que surge em mim a assistir alguns filmes no streaming. Tipo, que eu tenho o sentimento que alguns filmes lançados no streaming deveriam ter pelo menos um lançamento limitado, nem se fosse de uma semana nos cinemas, porque não é a experiência completa. Vendo os streaming não é a experiência completa. Tipo, no cinema são pessoas completamente desconhecidas que se juntam numa sala com um propósito em comum, que é ver um filme, passar por todos os estados emocionais que a trama propõe, juntos, né? E, sei lá, aprender um pouquinho mais sobre a realidade ou ter uma pequena distração dos terrores do mundo real, né? E no streaming a gente não sente muito esse sentimento. E por isso que eu acho que o cinema não vai ser apagado, completamente extinto pelos emergentes serviços de streaming. Pode achar uma salvação no serviço de streaming, mas completamente apagado, substituído, eu acho que não. Especialmente nos momentos que a gente está passando hoje, que vários cinemas ainda estão fechados, os cinemas lá fora estão fechando de novo, porque tem a segunda onda do coronavírus. Os streamings são uma válvula de escape que os cinemas podem encontrar para as distribuidoras realmente colocarem seus filmes que já estão prontos, né, já para o público já aproveitar, porque vai gerar dinheiro do mesmo jeito e vai permitir que as pessoas assistam o filme, né? Mas o cinema, a experiência realmente é insubstituível, não tem como comparar as duas experiências. E eu espero repetir a dose nesse sábado com o novo filme do Christopher Nolan. É isso, Will. Você falou que foi bem mais tranquilo do que você imaginava, né? Como é que foi essas questões? Tipo, era todo mundo de máscara, tinha uma poltrona, certo número de poltronas de distância, todo mundo passava álcool antes de entrar. Foi basicamente. Sim, exatamente, sei. Tipo assim, nas cadeiras que já estavam compradas, sabe, nos assentos que já estão comprados, não tinha um aviso de por favor, não sente no assento, sabe? Todos os assentos que estavam livres tinham esse aviso no assento. Então, tipo assim, nesse aspecto, tudo de boa. Tinham vários pontos com álcool em gel no cinema inteiro, não só dentro da sala, mas também fora dela. Tinha um pessoal que checava a sua temperatura antes de entrar, o uso de máscara era obrigatório. Então, foi bem tranquilo, foi bem, tipo, eu me senti bastante seguro lá dentro.
Bom, agora eu que estou ansioso, eu preciso voltar para o cinema. Depois a gente volta com você para falar se valeu a pena ou não a experiência. Beleza, falou. É, e foi importante também, você falou do coronavírus na Europa, e realmente eles estão entrando na segunda onda. Inclusive saiu uma notícia recentemente que os países da Europa vão começar a mandar pessoas dos hospitais um para os outros para evitar o colapso novamente do sistema de saúde. Então é importante mesmo ressaltar que não está tudo bem ainda, né? Tá longe, na verdade, tá tudo bem, tá ficando pior na Europa de novo. Obrigado, João. Agora a gente vai com outro João, nosso colega jornalista também lá do Matéria Prima, da rádio, que ele vai trazer uma matéria pra gente sobre o Araújo Jorge, um mutirão que aconteceu no Araújo Jorge gratuito, onde. Mutirão de reconstrução mamária, perdão, ele vai trazer mais informações pra gente e a gente vai passar uma entrevista com um dos médicos lá. João, seja bem-vindo ao nosso programa, boa tarde. Will, boa tarde para você também que está acompanhando a gente pelo YouTube, né? Igual o Will falou, eu sou o João Rios e eu faço parte da equipe do Matéria Prima, que vai ao ar todos os sábados às 17 horas na Rádio Universitária, que é na frequência 870 AM, mas para quem não tem um rádio que pega a frequência AM, você consegue assistir também pela internet. E agora, no mês de outubro, com o movimento do Outubro Rosa, nós da equipe do Eu Matéria-Prima sou o Dr. decidimos Paulo fazer Hassi, um eu sou o especial cirurgião dividido em plástico do três Hospital Araújo episódios, Jorge, que junto com o todos os Dr. Júlio episódios contam Carvalho, com cirurgião a história cirurgia de uma plástica do mulher que hospital. já venceu ou Hoje que nós ainda estamos luta organizando contra o o câncer programa de mama. que organizamos há 5 anos E no Hospital fora Cirúrgico essas Geral de entrevistas, Reconstrução Mamária do Hospital a gente Araújo Jorge. também contou as Nós estamos origens fazendo do já Outubro encontros Rosa, que com outros começou lá na serviços. Califórnia. Esse ano É, a são gente 3 comentou sobre pacientes, mas com apoio iniciativas do das governo sociedades municipal e brasileiras do e governo globais. estadual Todas para as cirurgias aqui nossas celebrar o na Outubro equipe Rosa, realizam com dialogamos 50 com os cirurgiões. especialistas Então o mutirão não seria do diferente. Hospital de Todos os Jorge pacientes são sobre a pacientes conscientização já do é, serviço ou que acerca vieram do fazer câncer de serviço mama e a recentemente importância do para as diagnóstico desmamadas da na fase Tupi. Estamos aqui sendo inicial, acompanhados no que Hospital das com Clínicas certeza a coisa que a gente mais e ouviu todas elas pelo SUS é, gratuitamente, durante a recebendo preparação, tudo durante o para preparo desse a programa, gente. né? Porque A é intenção a rosa é de suma importância A para chance de retomada você da ter autoestima da sucesso na paciente. luta contra o câncer Quantos de pacientes mama é ao muito SUS maior quando com você é câncer de mama, diagnosticado além do medo da nos morte, momentos a medo iniciais. do que E elas não vão amanhã vai sobreviver, para o ar o ainda tem último a questão episódio estética desse da retirada da especial. mama, que gera E nesse uma episódio a sensação de gente vai falar da perfuração, cobertura de que perda de eu e o órgãos Igor internos. Barreto Então a fizemos intenção do também para mutirão melhorar a de saúde reconstrução e de mama, deixar que realizada essas pelo próprio mulheres HCG, tenham né? mais No último dia alegria, 24 mais agora, aniversário de segurança para Goiânia. poder É, estar e alinhado no nesse especial a tratamento. gente vai contar com a entrevista do Então, cirurgião plástico, não é que foi um, acho que o mais responsável por realizar importante todas também essas é a cirurgias, o Dr. conscientização a Pablo respeito Hassi, da e detecção também precoce do câncer de mama e da a gente prevenção. conseguiu A entrevistar prevenção, claro, a Francisca Guedes, com que as ela era uma medidas que a gente paciente do adota para SUS prevenir, que mas estava lá como no está a dia aguardando obesidade, a própria sedentarismo, cirurgia de reconstrução, né? tabagismo, E então a vamos gente, estimular nós da a rádio prevenção e detecção achamos muito precoce importante com a fazer questão do isso, autoexame e e a indicação inclusive da a gente mamografia a partir dos agradece 40 muito anos. a E própria claro, né, sempre Magnífica atento ao socorro do por corpo ter cedido e esse sempre que espaço houver para a alguma gente, interação, porque procurar o serviço por causa de saúde. da pandemia do corona, o número de pessoas procurando por cirurgias e por mamografia diminuiu em mais de 50%. E as pessoas esquecem que mesmo com corona por aí, isso não livra elas de ter câncer, e é muito, eu não consigo enfatizar o tanto que é importante todo mundo vai fazer mamografia para diagnóstico dessa doença na fase inicial. E para hoje, nós do Matéria-Prima separamos uma entrevista com o próprio Dr. Pablo Hassi, comentar um pouco da importância desse mutirão. E amanhã, no Matéria-Prima, além dessa entrevista com o Dr. Pablo Hassi, vai ao ar muitas outras entrevistas sobre o Outubro Rosa e sobre pessoas que tiveram a vida tocada pelo câncer de mama de alguma forma, seja tratando dele, ou seja, desenvolvendo ele próprio. E eu acho que é isso. Se vocês gostarem da entrevista de hoje, sintam-se à vontade, sintam-se mais que à vontade para escutar o Matéria-Prima amanhã às 17 horas. Bom dia, eu sou o Dr. Hassi, eu sou cirurgião plástico aqui no Hospital Araújo Jorge, junto com o Dr. Bruno Carvalho, nós formamos o grupo de cirurgia plástica aqui do hospital.
Hoje nós estamos organizando, já como fazemos há 5 anos, um mutirão de redução de uma função mamária do Hospital Araújo Jorge. Em alguns anos fizemos já em conjunto com outros serviços. Esse ano então, estamos fazendo só a gente, mas com apoio da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Todas as cirurgias aqui nossas, na equipe de cirurgia plástica, são feitas pelo SUS. E no mutirão não seria diferente. Todos os pacientes são pacientes já do serviço ou que vieram para o serviço recentemente para, às vezes, uma radioterapia, e são pacientes acompanhados no Hospital das Clínicas. E todas elas pelo SUS, gratuitamente, sem nenhum custo para os procedimentos. A reconstrução mamária é de suma importância para a retomada da autoestima da paciente. Muitos pacientes, ao sofrer com câncer de mama, além do medo, o medo da morte, o medo do que elas não têm como prever, ainda tem a questão estética da retirada da mama, que gera uma sensação de mutilação, de perda de um órgão tão importante. Então a reconstrução vem para melhorar essa autoestima e deixar com que essas mulheres tenham mais alegria, mais segurança para poder continuar a caminhada do tratamento do câncer. Então, acho que o mais importante também é a conscientização a respeito da detecção precoce do câncer de mama e da prevenção. A prevenção, claro, não são todas as medidas que a gente controla para prevenir, mas evitar a obesidade, sedentarismo, o tabagismo, são algumas medidas que podem ajudar na prevenção. E a detecção precoce é a questão do autoexame e a realização de uma mamografia a partir dos 40 anos. E claro, a mulher sempre atenta ao seu próprio corpo e sempre que tiver alguma alteração, poder procurar o serviço de saúde. Muito obrigado, João. Vocês do Matéria Prima são sempre muito bem-vindos aqui. Não precisa nem de convite, quando vocês quiserem, é só vir. É muito bom ter a contribuição de vocês. E lembrando também, nessa reportagem, da importância do SUS, né? Todos esses procedimentos foram gratuitos pelo SUS, isso? É isso mesmo? Exatamente. Tiveram algumas pessoas que fizeram por convênio ou particular, mas maioria esmagadora desses procedimentos foram todos realizados com o SUS. Quem quiser ver mais coisas sobre, não só sobre o Outubro Rosa, mas muitos outros assuntos que a gente aborda no Matéria Prima, também sinta-se à vontade para seguir a gente no Instagram, que é @matériaprima. E é isso, muito obrigado pelo espaço que vocês deram aqui hoje. Obrigado, João. Só essa reportagem mostra também a importância do SUS, né? Recentemente o governo Bolsonaro que assinou um decreto permitindo o estudo da privatização das unidades básicas de saúde. E como ele sempre faz, voltou atrás e tentou criar uma narrativa toda torta para tentar esconder o que ele realmente queria fazer. A gente está aqui lembrando que a gente luta sempre por uma saúde gratuita e de qualidade para todo mundo e não a privatização do SUS. Obrigado, João. Todo mundo que quiser acompanhar o Matéria Prima, vocês são muito bem-vindos aqui. Obrigado. De nada. Obrigado pelo espaço. Agora eu vou passar a fala para o Leôncio, que vai trazer uma reportagem para a gente sobre o território médio de Araguaia. Leôncio, seja muito bem-vindo e boa tarde. Boa tarde a todas e todos. Como eu disse, a gente vai apresentar agora uma reportagem realizada pela jornalista Lise Dalenogari, que ela está cobrindo o território e fez uma matéria com o produtor, com o agricultor familiar Wilson Pires. O projeto Médio Araguaia, para quem não sabe, é um projeto de extensão do território Médio Araguaia, que compõe vários núcleos, como Caiapônia, Cana Verde, Porá, Bom Jardim de Goiás, dentre outros. E é em parceria com o coletivo Magnífica Mundi, com a Universidade Federal de Goiás, e visa desenvolver projetos da agricultura familiar e auxiliar também os processos comunicacionais. É isso. Hoje eu vejo assim com um pouco até de preocupação quanto aos planos de governo que a gente tem visto aqui na nossa região, que é hoje dito como Médio Araguaia, a gente não vê muita ênfase com questão da agricultura familiar. Na maioria das prefeituras da nossa região a gente tem a Secretaria de Agricultura, que é que daria um respaldo nessa questão da nossa agricultura familiar, que é a geração de emprego dentro da própria família, né?
dentro da sua própria propriedade, hoje, os tido hoje, geralmente no meio rural, a gente estaria, além de agregando emprego para dentro da família, a gente ainda estava tirando a pessoa da cidade para o campo, né, fazendo algum regresso que eles fizeram no passado, hoje eles fizeram de volta com essa geração de emprego. Hoje eu tenho ali na minha propriedade, eu produzo lá, eu e minha família, entendeu? Nós sustenta aqui lá, sustenta a minha família, eu tenho outro irmão que sustenta a família dele, então tudo dentro disso. E a gente não tem muito incentivo não, mas a gente está tentando buscar isso com esses futuros gestores, pedindo para eles que olhem melhor para essa classe, para a classe da agricultura familiar, com a implantação também das agroindústrias, né? Que hoje tem a questão do queijo, do peixe, da suinocultura, da granja, quem mexe com a apicultura e por daí por gente. A partir de agora, a gente, em parceria com a Liz e com todos os parceiros, vamos fazer diversos quadros e entrevistas para tratar dos assuntos que atingem o território médio-araguaia. Will, é com você. Deus, obrigado. Você também é sempre muito bem-vindo aqui. É sempre bom ter sua participação e muito pertinente a reportagem. Obrigado. Agora a gente vai para aquele quadro que todo mundo gosta, né, de conversar e comer, que é o quadro Prosa e Piqui. Essa semana, a dona Dorzina, que geralmente está com a gente, deu espaço para o Gabriel falar um pouco sobre piqui para a gente. Acho que todo mundo aqui gosta de piqui, todo mundo goiano gosta de piqui. Brincadeira, todo mundo do Brasil pode gostar de piqui, né? Só os goianos, não. Mas, enfim, ela, você deu espaço para o Gabriel e agora ele vai nos apresentar um pouco sobre piqui e fazer uma receita para a gente. Então, fiquem aí com o quadro Prosa e Piqui. O piqui é um fruto nativo do Cerrado brasileiro, sendo uma iguaria nativa, tradicional da culinária goiana. Agora, uma curiosidade: você sabia que o fruto do piqui, o caroço, só germina quando o solo atinge uma temperatura de 150 graus Celsius? E hoje a dona Dorzina abriu pra gente generosamente o espaço da cozinha dela para que a gente mostrasse uma receita dessa iguaria tradicional do nosso estado. Os ingredientes são: 1 litro de piqui, equivalente a mais ou menos 800 gramas, 1 colher de chá de sal, 2 dentes de alho descascados, meia colher de chá de pimenta do reino, 1 colher de chá de açafrão curcuma, 1 maço de cebolinha. Junte num pilãozinho o sal com os 2 dentes de alho e até chegar a essa consistência. Em uma panela grande o suficiente para comportar a quantidade de piqui que você esteja usando, adicione 1 colher de sopa de óleo de soja ou um óleo da sua preferência. Leve então ao fogo alto. Após uns 20 segundos, quando a panela estiver bem quente, adicione o alho batido com o sal. Quando já tiver ganhado cor, você adicione o açafrão e rapidamente depois o piqui. O nosso aqui já está lavado, simplesmente com água.
adicione 200 ml de água. E aguarde enquanto cozinha durante meia hora. Por volta da metade desse tempo, adicione a pimenta do reino. Vou dar um toque final. Pode picar ela bem grossinha. Receita, eu espero que vocês tenham gostado. Vai muito bem com o arroz, vai muito bem também com o frango, caso você coma, ou com uma proteína de soja. E em catalão, foram surpreendidas com a ordem de despejo. A polícia invadiu o assentamento, passando por cima de casas e botando em risco a vida das pessoas. Mas, devido às famílias, o apoio recebido pela família e a militância que eles fizeram, essa ordem de despejo foi suspensa, mas, por enquanto, a terra ainda não está garantida, ou seja, não é uma luta terminada ainda, então quem puder mandar o apoio para o assentamento Aziel vai ser muito bom para eles. E nós temos três companheiros nossos lá acompanhando a tua situação, que é o João, a Heloísa e a Júlia, e eles mandaram material para a gente depois da noite, do dia em que a ordem de despejo foi suspensa, e a gente vai apresentar para vocês agora o material. Fiquem com ele aí, produzido pelos nossos colegas da Magnífica Monte. Nós estamos aqui da comunidade Oziel Alves, estamos aqui desde 2017 na luta pela reforma agrária popular. Agora conseguimos derrubar essa liminar que queria nos despejar daqui, depois de 4 anos de luta. E vamos continuar firme, que a luta continua, para que nós consigamos que essa terra vá para a reforma agrária popular, que o sonho de cada camponês é ter o seu pedaço de terra para produzir comida saudável, comida sem veneno para nós e para mais pessoas, que nós levar para a cidade comida de verdade. Lutar! Construir a reforma agrária popular! Lutar! Construir a reforma agrária popular! Lutar! Construir a reforma agrária popular! A esquerda não está perdida. Nem foi em vão nossa caminhada. Nossas forças não foram suprimidas. E a esperança não está sufocada. Assim sonho a ser sonhado, a horizonte a ser seguido. Tudo que foi semeado, nem que haja sangue derramado, tudo, tudo, tudo será colhido. A sede, a fome, a fúria por liberdade não ouvirão a ordem burguesa. E está decidido, as ruas serão tomadas, os direitos serão mantidos. A democracia ovacionada e a consciência de classe dará ritmo ao levante. Aos opressores diremos, não mais a sobra. Aos opressores diremos, não formamos covardes. Aos opressores diremos, dividiremos tudo o que tens. Nem favelas, nem mansões, nem senzalas, nem barões. Haverá luta, haverá conquista. O povo dará voz ao povo. O povo dará olhos à justiça. As lutas são as mesmas. As lutas são as mesmas. Porém, com novo jeito de lutar. As lutas são as mesmas. Porém, com novo jeito de lutar. As lutas são as mesmas. Porém, com novo jeito de lutar. As lutas são as mesmas. Porém, com novo jeito de lutar. As
lutas são as mesmas. Porém, com o novo jeito de lutar. As lutas são as mesmas. Porém, com o novo jeito de lutar. Luta, luta, luta eu, luta você. Lutaremos todos juntos pelo MST. Luta, luta, luta. Então, no começo da minha fala eu me perdi um pouco, mas lembrando que a luta ainda não terminou, a ordem de despejo foi suspensa graças à resistência das famílias que estão lá e todo o apoio que eles receberam do Brasil todo. E eu peço que esse apoio, por favor, continue para que essas famílias tenham onde ficar e onde morar. Obrigado ao João Gabriel, a Luísa e a Júlia que mandaram o material e as famílias que permitiram que a gente mostrasse isso aqui. Toda força e apoio ao assentamento Zelo em Catalão e todas as famílias. Agora sim, a gente volta com o João Pedro para falar para a gente se valeu a pena ou não esperar. João, valeu a pena? O filme é bom ou mais ou menos? Bom, né? Bom, para quem não sabe, eu vi Os Novos Mutantes no cinema, né? Que foi um dos filmes mais amaldiçoados dos últimos anos devido aos vários adiamentos que ele sofreu ao longo de 2 anos e meio para cá, né? Bom, para quem não sabe, o filme conta a história de 5 jovens mutantes que eles são mantidos em um hospital psiquiátrico. Aí depois vários acontecimentos sinistros começam a acontecer, aí os 5 bolam um plano para cair fora de lá, né? É planejado para ser o último filme da franquia X-Men, que era da Fox. Inclusive a aquisição da Fox pela Disney atrapalhou bastante o desenvolvimento do filme. É um filme bom, tipo, podia ter sido bem melhor, mas é bom, tipo, dá pro gasto. Foi um filme bom para retornar para os cinemas, assim. Tipo, vamos começar pelas partes boas. É um filme que não concentra somente no aspecto de terror. É um filme que se concentra no aspecto de desenvolvimento de personagens, da revelação das camadas que cada um deles tem. Sabe aquele clássico dos anos 80, Clube dos Cinco? Pois é, Os Novos Mutantes é basicamente Clube dos Cinco, só que de terror. É muito bom. Outra coisa que o roteiro faz de uma forma brilhante é conter a história. É uma história completamente contida. Ela não tem nenhum lugar específico no universo dos X-Men. O que, tipo... impede o filme de ficar viajado demais e torna a linha dos X-Men menos confusa do que ela já é, né? Deixa eu ver aqui. Outra coisa boa é que o orçamento desse filme foi bem baixo para um filme de super-heróis. Tipo, foi acho que custou por volta de uns 80 milhões, enquanto a maioria dos filmes de super-heróis custam 200 milhões, esse negócio assim. E nesse aspecto, foi um filme muito bem gasto. Tipo, eu gostei bastante do aspecto visual do filme. A paleta de cores tem uns tons mais frios que colaboram para construir essa atmosfera sinistra que esse enredo de terror, né, propõe. E as performances do elenco são muito boas. Tipo, claro que o elenco é bem mais velho do que um verdadeiro adolescente seria, mas as performances de todos eles são bem competentes, especialmente a da Anya Taylor-Joy, que fez aí Fragmentado, A Bruxa, Vidro, ela faz um trabalho excelente aqui. Agora vamos aos pontos ruins. Primeiro, a duração. Eu acho que nunca se viu um filme de super-heróis tão curto quanto Os Novos Mutantes. Tipo, enquanto a maioria dos filmes de super-heróis tem mais de 2 horas, Os Novos Mutantes tem uma duração de 1 hora e 34 minutos. E, na maioria das vezes, aproveita muito bem esse tempo de duração. Mas a gente não pode evitar se não sentir que alguns dos personagens não foram desenvolvidos o bastante. A gente sente que alguns desses personagens foram priorizados e alguns nem tanto. E outra coisa que o roteiro não trabalhou muito bem foi a dinâmica entre os 5 como um grupo. O roteiro parece se preocupar mais com o relacionamento amoroso entre 4 dos membros do que dos 5 como um todo, igual aconteceu, né, em Clube dos 5, dos anos 80, né, o It, que é mais recente, que trabalhou muito bem essa dinâmica individual entre os personagens, né, depois juntou eles como um grupo.
E outra coisa que eu não gostei, que eu acho que prejudicou bastante o filme, foi o fato da classificação indicativa ser baixa demais para um filme de terror, porque você não vê muito filme de terror com classificação indicativa baixa. Eu acho que os Novos Mutantes têm uma classificação de 12, 14 anos por aí. E a maioria dos filmes de terror nos Estados Unidos tem uma classificação indicativa muito alta, que permite sangue, tripa, voando para todo lado, é uma quantidade incessante de palavrão, assim, o que realmente aumenta o aspecto terror, o aspecto de ser assustador mesmo. E por essa consequência, pelos Novos Mutantes ter uma classificação muito baixa, o terror é bem ameno. Tipo, não é aquele filme que você, meu Deus do céu, eu tô com bastante medo desse filme. Não, não é isso não. Mas, assim, é sinistro no máximo, mas é bom, tipo, é bom, mas poderia ter sido muito melhor. Não deu aquela arriscada que Deadpool e Logan deram, mas é bom, é um filme bem competente. Eu não sei por que que os críticos foram detonar esse filme quando ele lançou nos Estados Unidos em agosto. E o melhor é que ele deixa uma porta aberta para um possível futuro, uma possível evolução desse material ponte. O que eu realmente espero que aconteça, porque esse conceito de ser uma história de terror em um filme, num gênero que é bem batido, né, que é bem formulaico, que é super-heróis, né, é uma ideia muito promissora. E eu espero que eles continuem com essa proposta. É isso, viu? Você falou uma coisa aí interessante, que realmente os críticos nos Estados Unidos detonaram o filme, por isso que eu perguntei se o filme é mais ou menos, porque as críticas que eu vi estavam destruindo o filme, né? Não, tipo, exatamente. É porque eu acho que por causa dos adiamentos, o pessoal parece que esperou muito do filme. Tipo, porque, cara, se for adiada 8 vezes, eu acho que é pouco. Porque acho que aqui no Brasil, o adiamento foi muito mais. Teve muito mais adiamentos do que lá nos Estados Unidos, que só teve lá por uns 5 adiamentos. E outra coisa que você falou também é que da relação da Fox e Marvel, então eu acho que isso também confundiu um pouco as pessoas, mas esse filme marca o fim do filme super-herói da Marvel com a Fox, né? Agora é tudo da Disney a partir Isso, desse. Nossa. exatamente, isso. Esse era para ser o último filme, né? Eles tinham planejado uma trilogia dos Novos Mutantes. Só que com a compra da Fox pela Disney, ela meio que desistiu desses planos. Mas o diretor e a equipe, eles estão desejando um sucesso bem, bem grande para o filme, né? Para ver se o pessoal da Disney liga a cachola e decide dar uma continuidade para esse universo. Sem reboots, sem mais reboots, né? Por favor. Né, pois Você falou é. que ele não se encaixa em nenhum momento da linha cronológica da Fox, o que deixa isso menos confuso. Eu fiquei perguntando, não é possível a linha cronológica da Fox não ser confusa? Não, pois é, tipo, é porque, tipo, desde acho que o Dia do Futuro Esquecido tem os negócios de voltar no tempo, corrigir aquilo, aí depois torna aquilo de novo, é um negócio bem, tipo. Só, tipo, acho que vou fazer um TCC de como decodificar a linha cronológica dos filmes dos X-Men. Mas é muito bom, gostei bastante. Vai ser um TCC de 2 anos, e olha lá. Né? Oh, e mais uma novidade, é que, tipo assim, se você não se sentir seguro para ver nos cinemas, pode relaxar que na internet vai chegar dia 17 agora naqueles esquemas, então, Ah, né? com certeza. Com certeza. É isso que eu tô esperando, na verdade. Não tô me sentindo seguro, não. Vou esperar o famoso torrent e tal. Vale a pena, vale a pena. Mas obrigado, João, pela participação. É sempre bom te ouvir e até a próxima. Beleza, falou. Falou. Que agora a gente vai mudar um pouco de assunto e vai falar com o Renato, né, no quadro Cultura Crítica. A gente vem se aproximando cada vez mais das eleições, né? Estamos num período de eleição. E hoje no Cultura Crítica, o camarada Renato vai nos apresentar uma videoaula sobre democracia, né? Que não é só simplesmente o voto, mas sim direitos plenos, né? O que é uma democracia? Renato, boa tarde. Boa tarde, William. É isso mesmo. Hoje no Cultura Crítica eu venho sugerir a videoaula da professora de Filosofia Política e Estética da Universidade de São Paulo, professora emérita Marlena Chauí, intitulado Uma Breve História da Democracia. Foi recentemente publicado por ocasião das eleições do próximo dia 15. Você pode encontrá-lo no canal da Boitempo, no YouTube, e
E esse vídeo faz parte de um mini curso mais amplo chamado Democracia, Histórias, Formas e Possibilidades. Bom, a professora Marilena Chaui, abarcando milênios de evolução social das formas da democracia, surgidas no século XV a.C., nos introduz a uma complexidade histórica do termo de origem grega, composto pelo termo demos, povo, e kratos, poder, significando um regime político onde o povo exerce a soberania. Bastante repisados, porém, muitas vezes esvaziados de sua radicalidade conceitual e de seu rigor prático. Em pouco mais de 1h40, nos informamos a respeito das diferentes adaptações de um esforço democratizante elaborado em organização política participativa que leva a própria população à administração coletiva do bem comum e da vida em sociedade. Mesmo que em contextos limitantes, o chamado poder do povo foi constituído a partir da diferenciação positiva da cidadania, superação das desigualdades econômicas e sociais, possibilitando assim uma distribuição equitativa da riqueza produzida socialmente, isso segundo a professora Marilena Chaui. Depois de afirmar a certa continuidade histórica dos avanços democráticos em longo prazo, apesar do recorrente enfrentamento com forças políticas reacionárias, Chaui realiza uma crítica ao totalitarismo neoliberal, que equaliza todas as pessoas e produtos em mercadorias intercambiáveis pelo capitalismo, que justamente reduz toda a experiência social e política à troca de equivalências, tendo dinheiro como mercadoria equivalente universal. Então, a gente percebe que a nossa democracia liberal está reduzida ao poder do dinheiro, efetivamente. E a amplitude da atual democracia burguesa. Ainda que imperfeita, a democracia precisaria ser defendida como garantia de participação popular, transformação permanente de suas formas históricas. Pela importância de criarmos uma democracia de participação social e construção coletiva, sugerimos que antes do próximo dia 15 de novembro, se possível, todos vejam a videoaula da professora Marilena Chaui, portanto, uma breve história da democracia, no canal do YouTube da editora Boitempo. Para comentar essa videoaula, convidamos no Cultura Crítica o professor de filosofia Eduardo Carli de Moraes, que é docente no Instituto Federal de Goiás, campus Anápolis, graduado em filosofia pela USP, em comunicação social pela Unesp e mestre em ética e filosofia política pela Universidade Federal de Goiás. Olá, professor Eduardo Carli, obrigado por estar conosco no Jornal Piquete e obrigado pela entrevista. Olá, Renato, uma saudação a todos, obrigado pelo convite, estamos aí. Obrigado. Gostaria que você comentasse a videoaula da professora Chaui, considerando a proximidade das eleições municipais de 15 de novembro. Mais diretamente, eu perguntaria como você viu a análise da professora nesta breve história, a sua abordagem do tema democracia ao tratá-lo entre os seus alunos. Bom, valeu, Renato. Agradeço a oportunidade de a gente estar aqui conversando sobre esse tema tão urgente e importante. Eu sou uma das pessoas que considero a Marilena Chaui uma das grandes pensadoras e professoras do Brasil e acho que nessa videoaula das aventuras e desventuras da democracia, ela nos traz uma colaboração bastante preciosa, inclusive para a gente ir às urnas com consciência crítica e não cometermos o erro que muitos cidadãos estão cometendo, que é tratar a urna de votação como um espaço para você digitalizar o ódio, ou seja, para você colocar para fora afetos que são bastante antidemocráticos, como nós vimos na própria eleição do Jair Bolsonaro. Então, eu acho que a Marilena Chaui é capaz de pegar 3 milênios de história do desenvolvimento do conceito de democracia, das práticas democráticas, e descrever de modo muito vívido e interessante quais são as características, de fato, de um regime democrático, que exige, como ela diz, a isonomia, ou seja, a igualdade de todos os cidadãos diante da lei,
e a isogoria, que é o mesmo direito que as pessoas têm à voz, à expressão pública das ideias. E aí é muito interessante que você traga essa questão sobre como lidar na sala de aula, diante dos estudantes, com a questão da democracia. E eu sempre gosto de dizer que a democracia ela tem a ver com nós concordarmos em discordar. Ou seja, a democracia ela tem a ver com a gestão dos conflitos e contradições sociais para que a gente não saia no soco, para que a gente não saia atirando balas uns nos outros com armas de fogo, mas que a gente possa lidar com as nossas diferenças, nossas contradições, através de uma deliberação onde nós concordamos em discordar. Ou seja, eu sempre digo que a democracia é muito mais do que você ir digitar um número na urna eletrônica a cada 2 anos. Ela é algo que exige a participação cotidiana dos cidadãos na deliberação sobre as decisões que implicam o coletivo. Então, eu vejo a essência da democracia no debate de ideias, onde as pessoas possam ter voz para, inclusive, falar o que é mais minoritário, o que é mais transgressor, o que é mais subversivo. Ou seja, a democracia ela deve acolher a diferença e deve ser um espaço onde as vozes minoritárias, contraculturais, contra-hegemônicas, também possam se manifestar e tentar conquistar a assembleia dos cidadãos. Então, eu acho que o direito ao dissenso está na essência da democracia. E é claro que é sempre muito problemático quando a gente diz que a democracia nasceu em Atenas, na Grécia Antiga, e que nós estamos apenas pegando esse modelo e aprimorando. Porque nós sabemos que a democracia ateniense era altamente excludente. Ou seja, quem era considerado cidadão em Atenas na antiguidade eram homens de uma certa idade com posses. Então, as mulheres estavam excluídas, os escravizados estavam excluídos, quem não havia nascido em Atenas estava excluído. Então, eu vejo uma dificuldade de chamar de democrático qualquer sistema que exclua da cidadania uma boa parte da população. Então, acho que a democracia ela tem que ser inclusiva, ela tem que permitir a participação social de todos os membros da coletividade. E aí aproveito essa questão sobre educação para relembrar do Paulo Freire, nosso grande educador, que sempre apontou que nós temos um cenário muito grave de exclusão social no Brasil, que gerou um quadro de inexperiência democrática, que atravessa a nossa história e que é uma espécie de legado sinistro do processo de colonização. Se a gente passou por 300 anos de escravatura, de domínio de latifundiários, um sistema de capitanias hereditárias, né, o voto de cabresto, toda uma política do mandonismo, onde as elites, as cúpulas, mandam e o resto comanda e é comandado e obedece. Então, eu concordo com Paulo Freire que o Brasil tem pouquíssima experiência democrática e que a gente só conseguiria evoluir para uma cultura mais participativa, mais inclusiva, mais dialógica, com a contribuição essencial da cultura e da educação. Esse é um trabalho de criar uma cultura democrática participativa onde as pessoas possam ter voz e vez com igual acesso a direitos e a expressão, inclusive, de ideias que são minoritárias. Então, eu sempre vejo, então, a democracia nesse aspecto do direito ao dissenso, o direito à voz na deliberação pública e o direito à diferença. Ou seja, eu acho que só seremos uma sociedade democrática acolhendo as diferenças, concordando em discordar, e no limite, eu acho que a democracia ideal, no sentido assim, de horizonte utópico para caminhar em direção a ela, é um regime político onde nós celebramos as diferenças, como diz a Audre Lorde, né? Por que nós vamos tratar as diferenças como algo a extinguir, a exterminar, ao invés de tratar as diferenças como algo que é a própria riqueza de uma sociedade democrática? A diversidade de ideias, de modos de viver, modos de expressar, né? Então, acho que a democracia tem tudo a ver com o valor da diversidade. E, por sinal, nós vivemos hoje numa democracia no Brasil em colapso, ou, assim, uma democracia em vertigem, para citar o filme da Petra Costa. E eu acho que a Marilena Chaui ela nos ajuda a entender por que a democracia está colapsando,
porque a democracia virou uma espécie de máscara fake que o capitalismo neoliberal coloca para se fazer de bom moço, quando na prática ele é fascista, autoritário, excludente e governa para o 1%, né, para as elites econômicas. Então, acho que é mais ou menos por aí que eu responderia essa primeira questão. Perfeito, agradeço. Justamente nesse sentido da sua conclusão agora, em que você fala, né, do 1%, me chamou muita atenção a visão crítica ao neoliberalismo que a professora Shelby traz. Você concorda que reduzir tudo à propriedade empresarial e à mercadoria seria uma forma de totalitarismo capitalista? É muito interessante essa oposição entre os 99% e o 1%, que tem aparecido muito no debate democrático da atualidade, remete também à obra do David Graeber, né? Foi um grande pensador anarquista que faleceu recentemente e que esteve vinculado ao movimento Occupy Wall Street, né? Que foi um alento nos Estados Unidos da população se erguendo contra esse mercado financeiro representado por Wall Street e a tentativa deles de hackearem o sistema político a seu favor. É como se o mercado financeiro mandasse mais na política do que a própria população, os próprios 99% que constituem a população. Então, o David Graeber, ele traz muito essa ideia de que é preciso que os 99%, que de fato a maioria populacional, retome para si o poder. A gente pode até lembrar da música, né? Take the Power Back, do Rage Against the Machine. Ou seja, você se insurgir contra uma falsa democracia que está sequestrada pelo poderio financeiro. Então, eu também gosto muito da ideia do Eduardo Galeano, grande pensador latino-americano, né? O autor das Veias Abertas da América Latina, que ele diz que a democracia burguesa, atualmente, ela só nos deixa escolher com que molho nós vamos ser cozidos no fogão do capitalismo. Ou seja, muitas vezes as pessoas de índole mais anarquista, mais libertária, elas escolhem o voto nulo ou nem ir às urnas, porque elas sabem que o que está colocado ali são uma falsa alternativa. É só a gente pensar, por exemplo, em Trump e Biden, agora nessa eleição, né, dos Estados Unidos que se aproxima. Você vê ali que republicanos e democratas são ambos do partido em prol da grana. Ambos são homens ricos, brancos, septuagenários, que representam esse velho poder. Então, às vezes é desanimador pensar que você vai na urna, só que as alternativas que estão colocadas ali, nenhuma delas te contempla. Então, eu vejo muito que há uma crise da representatividade política que se expressa também nos muros grafitados pelo mundo afora, quando, por exemplo, se diz que nossos sonhos não cabem nas urnas. A gente precisa de uma mobilização política por fora das eleições. Ou seja, que a gente não pode ficar simplesmente aguardando 2022 para simplesmente tentar vencer Bolsonaro nas urnas, quando a gente sabe que nem eles respeitam as urnas, né? A gente já vive no pós-democrático desde 2016. A gente já teve as urnas de 2014 totalmente desrespeitadas pelo golpe de Estado de 2016, né? Pelo golpe parlamentar que jogou no lixo a escolha dos eleitores brasileiros. Já tivemos a fraude eleitoral de 2018, né, quando a gente tinha Lula liderando as pesquisas de eleição e a Lawfare encarcerando o candidato que venceria para que ele não vencesse. Então, a gente deve respeitar um sistema que coloca como opções na urna eletrônica algo que já foi pré-selecionado pelo sistema financeiro, pelos grandes players do mercado, do latifúndio, né, das cúpulas por aí. Então, eu acredito que seria preciso, para a gente ter uma democracia participativa, mais vibrante, mais autêntica, o incremento na participação social. E eu acho que isso envolve convocação muito mais frequente de plebiscito, de consulta pública, de referendo, de conselhos populares. E nós temos vários exemplos, tanto na história, como eram os soviéticos, na Revolução Bolchevique, e no presente histórico, nós temos, por exemplo, os zapatistas, que têm os seus caracoles, e lá eles têm o seguinte slogan: aqui o povo manda e o governo obedece.
Então, é uma outra prática, onde você está sempre consultando as pessoas envolvidas para que elas possam se manifestar. E aí, então, nós sabemos que as eleições sobre o capitalismo, elas estão totalmente definidas por agentes econômicos, como os grandes latifundiários, grandes corporações, conglomerados midiáticos, que sempre colocam os interesses privados deles à frente dos bens públicos. Então, isso é um grande problema. Nós precisaríamos de renovar radicalmente os mecanismos de participação popular. E aí eu gosto muito do que traz o Vladimir Safatli, outro grande filósofo brasileiro, com quem eu também aprendi muito. Eu tive assim, o privilégio de ter aulas presenciais com o Vladimir Safatli e a Marilena Chauí, lá na FIFELESC USP. E o Vladimir, ele ensina, em uma obra chamada A Esquerda Que Não Teme Dizer Seu Nome, que a democracia ela exige o aprofundamento de uma transferência de poder para instâncias da decisão popular. E isso deve ser convocado de maneira contínua. Ou seja, é um absurdo a gente convocar o povo a cada 2 anos para apertar um número numa urna. A democracia ela tem que ser contínua e permanente. E o Vladimir Safatli fala mais, que com o desenvolvimento das novas mídias tecnológicas, digitais, é cada vez mais viável, materialmente falando, a gente pensar numa democracia digital, onde a gente implemente mecanismos de consulta popular na web, na internet. Então, o desafio democrático está aí, de criar uma dinâmica plebiscitária de participação popular, inclusive usando as novas tecnologias. Por que não podemos consultar os cidadãos sobre tudo o que diz respeito à coletividade usando as novas tecnologias? Então, acho que a gente está travado por essa elite do atraso, de que fala o Gessé Souza, que não deseja participação popular na tomada das decisões. Quer que as decisões chovam nas cúpulas e sejam acatadas pelo resto. Eles tratam os 99% como se fossem resto. Então, quer dizer que as eleições elas não estão em contradição com a participação. Seria, na verdade, você intensificar o número de eleições, plebiscitos e instrumentos consultivos, e isso seria parte dessa estratégia participativa, né? Dessa intensificação e radicalização da democracia. Porque muitas vezes a gente coloca a eleição não resulta em nada, só a participação. Mas a participação ela também inclui a intensificação das eleições, seria isso? Eu acredito que a democracia, se ela pudesse ser mais direta e participativa, ela teria que envolver uma participação mais cotidiana dos cidadãos na tomada de decisão. Então, muitas vezes nós relegamos ao período eleitoral a questão da participação cidadã. Então, isso é um grande erro das sociedades, de pensar que nós somos cidadãos somente na eleição, quando deveríamos ser cidadãos, digamos, em tempo integral. O problema é que o capitalismo, ele coloniza as nossas mentes, ele também é um modo de produção de subjetividades, onde nós somos colonizados por uma mentalidade de consumidor ou de espectador. Então, muitas vezes, eu acho que as pessoas se sentam diante da eleição como se elas estivessem diante de um freak show. Então, elas estão acompanhando ali, estão consumindo esse freak show e aí, em certo momento, elas vão ser obrigadas a sair de casa para digitar um número de uma urna, e aí elas voltam para casa e continuam como consumidoras e espectadoras de um processo que não lhes diz respeito. Então, é isso que precisaria ser transformado, né? Mas é só a educação e a cultura que vão criar essa consciência crítica de falar para as pessoas que, olha, se você não participar ativamente, você vai ser um peão no jogo de xadrez dos poderosos, como diz a música do Bob Dylan. Only a pawn in the game. Você vai ser só um peão manipulável no jogo dos que mandam de fato. E o problema é que aqueles que mandam de fato no capitalismo neoliberal hoje em dia, eles estão cada vez mais fazendo a democracia colapsar. E nós estamos vendo uma coisa muito sinistra, que é o neoliberalismo casando com o neofascismo. Claro que nós já vimos isso na história. Em 11 de setembro de 73, nós vimos o golpe de Estado contra Salvador Allende,
contra a Unidade Popular Chilena, e nós vimos a emergência do primeiro regime neoliberal fascista que a gente tem conhecimento, né, o pinochetismo. Inclusive, agora os chilenos estão, desde 2019, num processo de insurgência muito intensa, muito incendiária, para sepultar o pinochetismo. Então, infelizmente, o pinochetismo ainda está vivo. Paulo Guedes, ministro da Economia, é uma espécie de fã do pinochetismo, né? Dessa união entre o capitalismo neoliberal e o autoritarismo. Essa doutrina que diz que todo lucro para os banqueiros, todo lucro para as grandes empresas e para os 99%, ó, austeridade, miséria, precariedade. Então, é muito sinistro o que a gente está vivendo. E a Marilena Chaui ensina muito sobre esse fundamentalismo de mercado que é a democracia burguesa hoje em dia. Né? Ou seja, a própria Naomi Klein, que também é uma grande jornalista e pensadora canadense, ela tem um livro chamado A Doutrina do Choque, onde ela conta a história desse casamento sinistro entre o capitalismo neoliberal, que vem com essa ideia do Estado mínimo, né? Vamos deixar tudo a cargo da mão invisível do mercado, vamos fazer colapsar todo o assistencialismo, vamos parar de cuidar de saúde pública, de educação e cultura com financiamento público, vamos deixar os entes no mercado em concorrência livre para que a mão do mercado cuide de tudo. Bom, a gente está vendo o resultado disso. Não só injustiças sociais crescentes, concentração de renda em poucas mãos, mas a crise ecológica e sanitária que a gente está vivendo é fruto desse processo. Né? O capitalismo ele está indo, acelerando em direção a um muro. Né? Ele está indo no rumo de colisão com o muro, que são os próprios limites do planeta, né? Dos recursos naturais do planeta. Então, acho que é muito perigoso essa união do neoliberalismo com o autoritarismo, com o militarismo, com essas doutrinas racistas, misóginas, homofóbicas, de que o Bolsonaro e o Trump são ícones, no mau sentido, né? São os ícones sinistros disso. Mas eu também vejo esperança na América Latina. O Chile, né, conquistou recentemente, no plebiscito, o processo da Constituinte, ou seja, sepultou a Constituição que o Pinochet tinha imposto. A Bolívia reconquistou nas urnas o que havia perdido no golpe de Estado de 2019, com a volta do movimento ao socialismo ao poder. E, então, eu vejo um pouco de esperança também na sobrevivência do chavismo na Venezuela, na sobrevivência da Revolução Cubana. Claro que são processos que são metamórficos, que se transformam, mas nós temos na América Latina experiências de insurreições populares, de soberania popular, que tenta criar uma democracia participativa. Mas a gente precisa, de fato, de uma cidadania crítica, consciente e que assuma a responsabilidade, né, pela definição dos rumos coletivos. Não podemos, assim, nos resignar a ser simplesmente essas marionetes nas mãos daqueles que querem comandar as eleições e nos fazerem de peões nesse jogo deles. Então, acho que é mais ou menos por aí que eu quero. Muito obrigado, Carli. Esse foi o Cultura Crítica, contando com a participação do professor de filosofia Eduardo Carli de Moraes, comentando o vídeo da professora Marilena Chaui, Uma Breve História da Democracia, e eu volto a palavra ao William. Muito obrigado. Valeu, obrigado a todos, bom programa para todos. Valeu. Muito obrigado, Renato, muito obrigado ao professor. Né, a democracia só é realmente democracia com diversidade, e quando não tem diversidade, significa que está colapsando. A gente teve um exemplo aqui em Goiânia, na cidade de Goiânia, recentemente, onde um entregador foi proibido de entrar num condomínio de luxo aqui, que é o condomínio Aldeia do Vale, né, um condomínio de gente muito rica, gente muito branca e gente muito racista. Né? A mulher, além de proibir que ele entrasse e exigir um entregador branco, ainda mandou mensagens para o estabelecimento que ele trabalhava, mandando mais ofensas ainda para o motorista. Ou seja,
ele já sofre por ser um motorista de aplicativo que não tem tantos direitos trabalhistas, não tem respaldo e ainda passa por esse caso. Então a gente espera que isso seja apurado e que essa pessoa seja condenada, porque os racistas não passarão. Obrigado, professor. Obrigado, Renato, pelo quadro Cultura Crítica. E com isso a gente chega ao fim de mais um programa. Eu queria agradecer a todo mundo que colaborou hoje, Renato, ao João, ao outro João, ao Leôncio, à Lise. E queria agradecer muito a Rafa, que cuidou da transmissão hoje. Rafa, desculpa os problemas, mas deu tudo certo. E eu vejo vocês no próximo programa. Obrigado a todo mundo que assistiu e vai assistir. Até a próxima. Tchau. Chama, era do fogo a chama.